Pô, acorde ela. Parece, não parece? Parece, não parece? É, acorde ela. É Slipknot esta merda. Não sei se parece leve. Parece leve. E homem forte. Que homem forte, meu. Concentrado. Olha lá, Guilherme. Como vocês conseguem? Jesus! Eu estou aqui, pá. Se acontecer um fail, ao menos que fica. Se acontecer um fail, eu estou aqui. Vai gravar. Vai gravar. Ao menos temos views depois. Anda por ele! Excelente. Boa! Vai, vai, vai. Boa! Boa! Mais uma, Guilherme! Mais, prepara! Só! Boa! Ah, eu dou uma pausa! Só! Boa! Só! Excelente. Top. Boa. Arduba, não é? Já. Olha lá, aguenta bem, aguenta bem. Peito para fora, Guilherme. Top. Vai. Double bicep.